Bate, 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 bate. O que a gente vai fazer? Continua a primeira bola na mão, em vez de entrar completa, a gente faz uma queda comigo. Girou, salto, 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 salto. Entendeu? Aqui uma queda também. Devolve na mão, forte, bateu, voltou. Vamos forte, vai garoto, vai, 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 vai. Isso, Otávio. Que maravilha, garoto. Forte, vai. Vamos, garoto, vai, forte. Bate, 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 vem.